Segunda-feira, gente, segundou por aqui, pra não perder o costume na cozinha. Bom dia, sejam todos bem-vindos no meu canal Diário da Dieta e Companhia, né, gente? Que além de dieta tem muita coisa, vai ter muita coisa boa aqui, fiquem aqui comigo. Se você não é inscrito, já se inscreva, deixa seu like, comenta, você que é inscrito, comenta aí. Tô por aqui, deixa seu like, me siga nas redes e vambora, gente. Vem comigo para esse vídeo gostoso de hoje, simples, rotineiro. E vamos, vem comigo. Gente, vou lavando louça, vou conversando um pouquinho com vocês. Eu mostrei pra vocês aí, eu tô fazendo comida ali, já tô aproveitando. Eu aproveitei uma panela ali no fogo. Ontem à tarde ontem pro almoço eu fiz bistequinha de porco e eu fiz nessa panela. Eu gosto de fazer naquelas panelas mais grossas, sabe? De ferro. Aí eu guardei, porque aí sobra aquela gordurinha, né? Eu não lavei a panela. Quando eu tinha que fazer comida hoje para os cachorros, É assim, a gente vai no supermercado aqui e pega mushiba, sabe? Mushiba é aqueles restinhos de gordura, de carne, vem até alguns ossinhos, sabe? Você pede... Às vezes a gente compra, às vezes eles dão aqui no açougue, sabe? Pra gente. E minhas filhas pegou... Outro dia, faz o quê? Faz uns 15 dias, eu fervento com sal e eu tenho o arroz deles, né? Que aqui é bastante cachorro, gente, e cachorro grande. Aqui o arroz deles, ó. Tá vendo? Eu compro esse arroz. É 5 quilos, gente, dá pra 10 dias um pacote de arroz pra eles, né? E aí os açougueiros lá dá, porque eles vão descartar aquilo mesmo, né, gente? Eu não sei se aí na sua cidade eles têm o costume, né? Né? Tem gente, tem supermercado que não gosta de, né? Bem, enfim. Aí eu já aproveitei a panela, falei, vou deixar que amanhã eu tenho que cozinhar. A gente pegou um pacote lá da Mushiba. E hoje eu já tô cozinhando, já tô ferventando com sal. E depois eu guardo, sabe? Eu ponho numa vasilha, aí eu vou picandinho pra fazer o arroz do dia a dia. A quantidade que tem ali dá pra 4 porções, 4 dias, sabe? E eles amam, né, gente? Eles amam aquilo, sabe? Meu Deus. É a alegria deles, porque aí tem um saborzinho a mais, né? Na comida, na ração. Eu dou a ração e dou esse arroz de cachorro com um pouquinho dessa mochila. Então, eu tô cozinhando, tô limpando aqui minha cozinha, tá? Gente... E assim, eu fui no médico sexta-feira, vocês viram aí que eu falei da menopausa, que tá insuportável pra mim, né? Aí eu já fiz, sexta-feira lá eu já fiz o Papa Nicolau, agora o médico pediu que eu faço, né, todo ano mamografia, e um monte de exame de sangue, tá até ali na geladeira. Já mandei a foto lá no laboratório pra mim ver o orçamento, quanto que fica. Eu vou amanhã fazer os exames de sangue e tem exame de urina também pra mim fazer, porque eu tô com um pouco de infecção da bexiga, sabe? De urina. E é isso, vamos se cuidar, né? Graças a Deus tá tudo bem, né? Com útero, ovário, mas eu estou na menopausa mesmo. Conversei bastante com o doutor, sabe? E aí ele vai, depois dos exames, ele vai me passar o tratamento, tudo certinho, porque o que não pode é a gente ficar sofrendo assim, né? Ele me explicou certinho, porque ele viu meus ovários lá, aí ele me explicou que é assim, quando os ovários da gente ficam os folículos lá, né? E é sempre cheio de folículos. Quando a gente entra na menopausa, ele olhou lá, já não tem folículo nenhum mais nos meus ovários, sabe? Tá zerado. E ele falou, então, não pode, por isso que você tem, o corpo reage tudo assim, né? Os hormônios. Então, você tem que fazer uma reposição disso daí. Porque, gente, a sensação é horrível. Ainda hoje eu tô boazinha, não tomei nada ainda, gente, não tomei nada ainda, sabe?
Mas assim, de medicação, porque ele quer os exames primeiro. Nem remédio para infecção ele passou ainda. Ele falou, não, eu quero ver. Ele pediu até urgência, o de urina. Porque ele quer. Ele quer ver todos os exames, tudo certinho, para depois eu ser medicada. Já marquei retorno, tudo. E é isso, gente. Passando para conversar um pouquinho com vocês, graças a Deus fui. E a gente tem que se cuidar, né, mulherada, homens também, tem que se cuidar. É que eu falei pro meu esposo, falei, olha, é um exame que para nós mulheres é difícil, para os homens eles precisam fazer também, que é o de próstata. Gente, é uma vergonha assim, você vai ficar meio assim ali, meia hora, não que, né, mas é a sua vida, não é verdade? Ah, eu tenho vergonha de fazer. Ai, gente, é médico, tá tão acostumado, sabe? E é a vida da gente, né? Eu falo, dá vergonha mesmo, mas aquilo ali vai salvar a gente, né? Papa Nicolau, exame de próstata, mamografia, né, gente? Vai salvar a sua vida, né? Pensa assim, deixa a vergonha aí na bolsa, entra, faz, depois você pega ela. Temos que se cuidar, tá? Então tá, tô passando aqui um pouquinho nessa manhã, tô lavando louça aqui, conversando com vocês. Eu tô programando pra. Tô me programando pra começar o mês das mulheres, dia 8 de março, dia das mulheres. Eu quero fazer um mês diferente aqui com vocês, né? Trazendo dicas, tanto na parte de casa, dicas de produtos para casa, dicas de beleza, de saúde, né? Eu quero fazer um mês diferente para nós mulheres, tá bom, gente? Pedi, ó, para isso eu peço para vocês, deixem seu comentário, se vocês tiverem alguma sugestão, alguma coisa. Ai, Beth, vê isso para mim, fala sobre isso, falem aí, comentem aí que eu vou estar. Falando com vocês, trazendo, buscando para vocês, a gente vai gravando na simplicidade da gente, mas com um pouco de conhecimento, né? Vou estar trazendo aqui para vocês, tá bom? É isso, e vamos acabar essa cozinha aqui, que louça, gente. Louça tem bastante, né? Meu Deus. Mas sabe que é um erro, ontem à noite até deu coragem de lavar, não lavei. Se eu tivesse lavado ontem à noite, hoje eu tava livre. Eu gosto de estar lavando com água morna, gente. Ó, vou colocando assim, ó. Deixa eu abaixar, segurar o celular aqui, ó. Ó, tá vendo, né? Principalmente em esses potes plásticos, né? Se você coloca um pouco de água quente... Peraí que eu já vou arrumar o celular, gente. Você coloca um pouquinho de água quente... Ai, não fica cheiro do que você guardou anterior nele. Deixa eu mostrar pra vocês a mochila, ó. Tá fervendo lá, preciso desligar. Ó, gente, a mochiba. Essas gorduras, assim, ó, vem algum pedacinho, ó, vem linguiça, vem algum, né? Pedacinho de carne, tem um pedacinho de osso. Aí eu tá ferventando aqui, tá quase boa já. Vou deixar uns 3 minutos, eu desligo, tá com um pouco de sal. Aí eu deixo esfriar um pouco, coloco em uma vasilha. Às vezes eu guardo na panela mesmo, assim, lá na geladeira, sabe? Aí na hora de dar pra eles eu pico tudo, eu pico, coloco, né, dou uma repicada. E na hora que eu vou fazer o arroz deles, aí eu vou, pego, ponho uma porção pra dar um sabor pra eles. Isso ajuda muito, gente, porque olha, eu tenho 2 filas e eu tenho 4, 5 cachorro grande. Eu no total era, eu tinha, acho que eu tava com 8 cachorro grande e 3 pequenos, gente. Aí eu fui morrendo, uns eu doei. Aí eu tô com 5 grandes. Aí tem o Charlie, que é o vovô, que é um pastor com fila. Tem a Raika, que é uma pitbullzinha com aqueles pastoreiros, sabe? Que é um porte médio. Aí eu tenho o Nero, que é um pastor alemão, que fica preso, porque o bicho é danadinho. Você solta ele vaza pro mato. E vem com ouriço, vem, sabe? Enfim. E, infelizmente, tem que deixar ele preso, senão ele sai mesmo, ele não para aqui. Aí tem a pituzinha, que é pitititica, são os, né? E tem os 2 fila, que os fila come, gente, come bastante. Então, você tem que regrar
Certinho. E eu tenho a ração, né? E é isso, a gente vai inventando, cuidando do bichinho, né, gente? Tá bom? E vamos para essa segunda-feira abençoada, cheia de Deus para vocês, tá bom? Depois eu volto com mais afazeres para vocês. Hoje meu filho, na escola do meu filho, começa uma semaninha de prova. Hoje é de português. É texto, é leitura de texto e um questionarzinho lá. A professora já mandou, ele tá na segunda série. A professora já mandou para estudar esse final de semana. Ontem à noite ele estudou. O Luiz Orlando tá quase lendo, gente. Ontem eu tava escrevendo uma mensagem para minha filha no celular. Ele conseguiu ler, sabe? Sem eu falar nada, ele foi lá perto de mim, ficou olhando e foi lendo, sabe? Eu, tal. Então, olha, que benção. Já tá lendo. Os bichinhos surpreendem a gente, né? E é isso, gente, tá bom? Fiquem aqui comigo. Como eu tava falando pra vocês, mês de março, se Deus quiser, eu vou estar trazendo um mês diferente pra vocês. Então, já se inscreve, deixa seu like, comenta aí. Tá? Se você tiver alguma sugestão, alguma, né? Ai, Beth, eu queria saber sobre isso, eu vou atrás, vou gravar pra vocês algum produto de supermercado, de beleza, de saúde, tá bom? A gente vai conversando. O mês de março é o nosso mês da mulher, né, gente? E vai conhecer de justo pra fazer a mamografia. Então, é muito bom, já fui no médico. Vou fazer os exames, já vou fazer a mamografia, vou estar compartilhando com vocês, tá bom? Então vem comigo. Ó, gente, meu almoço de hoje, segunda-feira, gente, arroz e estrogonofe de frango, que eu fiz um pouquinho, tô sem salada, tô sem legumes, à tarde eu vou passar no supermercado pegar, não vou pegar pra semana, gente, eu vou pegar legumes e verdura pra dois, três dias, vocês vão ir comigo no supermercado à tarde, agora eu vou almoçar aqui, ó, olha que dia, servidos, vambora! Oi, gente, tudo bem com vocês?
Vim no supermercado, gente, vou comprar as coisas, assim, pra semana, que nem eu falei pra vocês, eu não tô comprando mais nem pra semana inteira, vou comprar pra 2, 3 dias, aí depois eu venho, pego novamente, porque sempre tem uma promoção ou outra, porque assim, essa parte de hortifruti subiu muito também, né, gente? Então nós temos que estar balanceando, levando mesmo o essencial, o necessário para passar a semana. E hoje foi dia de reposição aqui depois do almoço. Eu gosto de vir assim de segunda, quarta e sexta, reposição. Depois do almoço você pega tudo fresquinho. Então vem comigo, vou estar mostrando para vocês a compra do supermercado, que eu vou estar comprando de verdura, legumes e tudo. Ó, maçã, vou pegar umas 3 maçãs. Eu pego sempre assim do fundo, ó. Deixa eu pegar um saquinho. Eu não trouxe o meu suporte, gente. Vou pegar a banana prata. A banana tá bem madura, gente. Vou pegar só umas duas. Escolher aqui. Ó, tá cheio de mosquitinho. Ó. Vou pegar só umas duas bananas. Ah, meu filho pediu manga. Não posso esquecer. A berinjela, gente. Acho que vou levar umas 3 berinjelas. Vou levar assim pra me fazer grelhada. Ou eu levo pequena? Não sei. Tem que pegar do fundo, viu, gente? Do fundo é mais fresquinha. Eu vou levar as grandonas mesmo, que as grandonas que tá bonita. Olha o tamanho. Vou levar uma só. Aí no meio da semana eu pego mais. Eu tô pensando, eu levo berinjela e o que mais eu vou levar, gente, pra essa semana? Acho que eu vou levar abobrinha. Oi, gente! Cheguei em casa. Ai, que dia, né? A gente programa uma coisa, dá os contrários. A pia, gente, ainda fiz compra, tem umas coisas... Fiz compra, é uma mini compra, né, gente? Oi, gente! Tardezinha, noite já, né, gente? São 6h30 agora. Tô aqui, vou fazer... Eu ia fazer uma farofa. Mas deu vontade de fazer um caldo de batata com cenoura e mandioquinha e calabresa. Então vocês vão acompanhar, vou estar gravando aí pra vocês. Gente, eu vou estar fazendo, vocês vão estar acompanhando aí. Eu vou fazer vou refogar a batatinha com a cenoura e a mandioquinha, vou cozer, depois vou bater no liquidificador e vou pôr calabresa. Aí eu refogo a calabresa à parte e vou pôr no caldo. E agora, gente, eu vou pôr isso no fogo, depois eu vou preparar meu cappuccino aqui, vou mostrar pra vocês. Eu fui na Casa de Produtos Naturais hoje, comprar umas coisinhas que estavam faltando, e eu quero fazer uns cookies e vai farinha de amêndoas, ó. Eu fui lá comprei, ó, farinha de amêndoas. Deu 10 reais, 100 gramas. Comprei cacau, meu cacau, que o meu tá terminando. Não fico sem, ó, cacau. Comprei, gente, xilitol, que também eu uso nas receitas de bolo, torta, essas coisas, ó, xilitol.
Comprei esse temperinho aqui, ó. Limão e ervas finas. Pra experimentar, ó. Vamos ver se vai ser gostoso. Chimichurri, que eu amo. Sabe o que eu gosto de fazer? Omelete, meu omeletinho, meu ovo mexido. E quando às vezes eu vou fazer o ovo, eu salpico um pouquinho. Ai, dá um sabor, gente. E comprei bicarbonato, gente. Ó, bicarbonato de sódio. Comprei pra mim pôr um pouquinho no meu cappuccino. Pra ver se dá mais cremosidade. E usar aqui pra fins culinários. Também vou tirar um potinho pra mim escovar meus dentes. Que vem bastante, ó, gente. 200 gramas tem aqui, ó. Vou pôr no potinho e deixar lá no banheiro também um pouquinho pra escovar os dentes, né? Então, essa foi minha comprinha na casa de produtos naturais. Aí, depois, eu fui no supermercado. Vocês viram aí que eu peguei umas coisinhas. Peguei bem pouca coisa mesmo, gente. Assim, eu não tô fazendo mais a compra. Eu peguei umas coisinhas, assim, pra 15 dias. E peguei um azeite, gente. Não, ó, só pra grelhar, sabe? Esse azeite pra salada e pra grelhar. Esse azeite, ele é mais apropriado pra salada. Mas pra vocês, você não pode usar ele em alta temperatura. Só pra grelhar as coisas assim, já fazer uma torradinha, pôr um omeletinho, sabe? Melhor do que o óleo, né? Porque tá muito caro os azeites, gente. Confesso, não dá coragem de comprar. Eu usava um azeite por semana. Era 4 por mês. Ai, gente. Tem que se pensar. Comprei manteiga também, a minha manteiga com sal, pra mim usar na minha receita de refogar legumes. Ai, tô com fome. Vou pegar um copo d'água lá e vou tá preparando as coisas que vem comigo, tá? Gente, vocês viram aí, eu coloquei os legumes para cozer, temperei. Aí agora eu vou pôr esse tempero aqui no vidro, eu vou misturar, ó. Esse aqui é o limão com ervas, eu vou misturar junto com o chimichurri, gente. Ó, pronto, num pote só. Fica os dois juntos. Ó.
Prontinho. Aí esses daqui eu vou guardar, né? Vou deixar o bicarbonato só aqui de fora. Esses daqui eu vou guardar ali nas minhas cores, que eu vou usar só amanhã. E agora eu vou preparar meu cappuccino aqui no meu pote, que tá acabando, gente. Vou preparar ele aqui, ó. Mostrar aqui pra vocês o que eu uso, tá? Meu cappuccino saudável, gostoso, tá bom? Acho que tá escuro. Deixa eu ver se mudar de lado vai melhorar. Tá bom. Aí, melhorou, né, gente? Aí. A bagunça. Ó, vamos lá. Vou preparar aqui pra vocês. Eu tenho um restinho ainda, ó. Mas eu já vou deixar preparado aqui. O que eu uso, gente? Eu uso um sachê desse de leite em pó instantâneo desnatado. Como eu gosto mais forte, que agora eu não tô usando café. Você pode usar. Eu usava café. Você pode usar água quente. Mas eu tô percebendo para... Ah, gente, de vez em quando é bom mudar, né? Eu tô usando leite desnatado. A canequinha que eu vou tomar, eu meço, fervo e despejo na minha xícara com o meu pozinho na hora de fazer, tá? Então, ó, e tava ficando fraco. Então, eu aumentei um sachê de café pra ficar um pouquinho mais forte. Ó, um sachê de leite em pó desnatado. Esse aqui tem 300 gramas, gente. Deve ser a maioria é 300 gramas, né? Do leite em pó desnatado, ó. Um sachê de 300 gramas de leite em pó desnatado. Eu já tenho aqui minha lata, né? Que eu despejo. Eu vou pôr aqui, gente, ó. Uma colherzona dessa aqui, ó. É uma colher de sopa de canela. Não vou pôr muito ali, porque na hora de preparar, eu sempre gosto de pôr na xícara. Separadinho, pra ter aquele saborzinho, sabe? Aqui, gente, tem 100 gramas de cacau. Eu vou pôr... umas 50 gramas, tá? Ó, pronto. Ponhei 50 gramas de cacau em pó. Agora eu vou pôr o café. Ó, vou pôr 3 sachezinhos desse de café solúvel, tá? Você pode pôr 2, você pode pôr 1, tá? Aí depende do quão você gosta o sabor do café no seu cappuccino. Eu gosto forte, então, né? Como eu não tô fazendo mais com café... Eu gosto que fica bem... Não gosto nada aguadinho, gente. Tem que mostrar o sabor do café. Ó. E vou pôr... Dessa vez, gente, eu vou até pegar aqui. Eu vou pôr uma colher de sopa de bicarbonato de soda, gente. Comprei tudo, comprei a casa de produtos naturais. Menos o Nescafé. Ó. Vou pôr uma colher de sopa de bicarbonato de soda. Vou misturar. Ó. Misturando. Ai, gente, eu amo. Nossa, eu amo. E sabe o que eu faço? É que eu não achei aqui, mas a hora que eu achar, eu vou mostrar pra vocês. Gente, achei meu chocolate. É esse daqui, ó. Já tava rasgando a embalagem, ó. De Glowberry. Ó. Cadê? Aqui. 60%. Vamos ralar aqui? Ai, gente, vocês não imaginam o sabor. O sabor que tem isso, ó. Você rala a gosto, tá? O tanto que você quer. Esse Glowberry aqui eu uso pra fazer meus bolos. Eu faço coberturinha de bolo, sabe? A ganachinha. Gente, ó, você pode ralar a barra inteira, tá? Eu só vou ralar meia, já deu um sabor aqui, ó. Ó. Aí você mistura, ó. Quando você for pegar, não pega dois, três pedacinhos, pega um só. Ó, gente. Oi. Vai lá, mãe, já vai com você.
Prontinho, gente. Tá aqui meu cappuccino. Tá prontinho. Aí, ó. Esse restante aqui eu vou guardar as coisas. Pôr em potinhos. Meu cappuccino tá prontinho. Ai, que dia. Eu amo. Dá pra 15 dias, viu, gente? 15 dias pra mim. Então, vamos. Depois eu vou terminar o caldo. Vocês vão estar vendo aqui. Gente, é assim. O caldo já tá cozinho. Eu vou refogar a calabresa aqui pra mim pôr no caldo. Vou picar ela aqui, gente. Calabresa eu uso da Perdigão, gente. Eu gosto mais da Perdigão. Sabia? Eu já comprei e achei mais salgadinha, sabe? Ela com mais sal. Aí eu pego da Perdigão. Gosto é gosto, né? Tem da Seara, Perdigão, Aurora, né? Comenta aí qual que vocês usam, gente. Eu gosto da Perdigão. Ó. Vou picar aqui, ó. Minha filha vai chegar, vai ter caldo quentinho, que ela foi estudar. Ela chega tarde. E vai ter caldo quentinho pra ela. Ai, comer um pedacinho. Delícia. Ó, vou refogar aqui, gente. Formar um pedacinho, né? Dá mais presença no caldo. É que eu não tenho hoje. Mas às vezes, quando eu tenho em casa, eu coloco aquele macarrão, cabelinho de anjo. Não sei se vocês conhecem. Ai, eu amo, gente. Ó, vamos refogar aqui. Deixar aquecer um pouquinho. Não precisa pôr nem óleo, que a calabresa já solta, viu? Se eu deixo ela em fogo baixo, ela solta o próprio óleo dela aqui, tá bom? Depois eu volto pra mostrar por aqui pra vocês. Ó, gente. Tô refogando a calabresa, ó. Tá vendo? Ela mesmo vai soltando o olhinho dela, ó. E vamos, deixando aqui. Daqui a pouco, mais uns 3 minutos, eu vou desligar os legumes para bater no liquidificador e finalizar o caldo, gente. Desliguei aqui, gente, a calabresa e os legumes. Ai, tá quente, tá quente, tá quente. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Ai, Jesus. Ó. Tá cozido, eu vou bater no liquidificador, já volto pra mostrar pra vocês. Aí eu finalizo, vou bater tudo no liquidificador e vou pôr a calabresa no caldo, gente, tá? Ó, os legumes, ó, vendo? Tá cozidinho já, ó, tá cozido e a calabresa, ó. Vou bater agora no liquidificador, já volto pra mostrar pra vocês. Tô colocando aqui, gente, ó, no liquidificador. Confesso, tô com medo. Ai. Outro dia eu fui fazer isso em outro liquidificador. O copo era de um plástico mais duro, gente. É, quebrou. Ó. Agora eu vou lá bater. Já venho mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, gente, bati o caldo. Ó como que ficou. Ó, que delícia, gente. Que dili. Agora eu vou voltar ele ali na panela e pôr a calabresa. Vou ligar o fogo. Coloquei ele aqui na panela, gente. Aí. Agora eu vou pôr a calabresa. Ó, gente, coloquei a calabresa. Ó, que dili! Pode ser um franguinho desfiado, uma carne moída, enfim, só ele mesmo, tá? Pode pôr um parmesão ralado ali, tá? Já tá finalizado. Vou provar se tá bom de sal, vou jantar. Peraí.
prontinho, gente. Eu coloquei meu caldo aqui, coloquei uma fatia de mussarela e mexi, gente. Olhem isso! Que delícia! Que delícia, gente! Olha! Olha isso! Vamos jantar? Gostou? Comenta aí, tá? Deixa seu like, se inscreva aqui no meu canal. Eu vou ficando por aqui, deixando um beijo para vocês. Deus abençoe grandemente suas vidas. Obrigado por estarem aqui comigo, tá? Um beijo, gente. Me siga nas redes vizinhas e Deus abençoe. Olha isso que dili. Tá quente, gente. Tá quente. Beijo, tchau. Até mais.